Vai, ganso velho. Acelera, ganso velho. Pãozinho quentinho. Que é sociedade, rapaz. Só que eles mirem. Hã? Quê? Chácara. Aquela de vocês lá? Não lembro? Para onde? Vamos ver se pesar na descida agora. Tô morto, hein, velho? Tô morto também, né, aqui. Não, na moral. Cara, empurrando o ganso aqui de... é foda, né? Só ponta de desistir. Quem disse que uma galera vai baixar no ano? Vai pro YouTube, isso aqui, Guilherme. Ficou?